Vão cantar canções sobre ti. Gosta? Obrigado, Geralt. Eu odeio aquilo. Quem pode ser esse aí? Tá cego? Tá claro que é um bruxo. Um assassino de monstros, hein? O que ele tá fazendo aqui? É amigo dos burgomestres. Talvez tenha vindo visitar. O que foi? Recuperei a propriedade que você perdeu. Culho? Graças a Freya! Onde você a encontrou? Parte norte da ilha, perto do cemitério de baleias. Não me pergunte como ela chegou lá. Longa história. De qualquer modo, não precisa se preocupar com os ladrões. Eles não vão mais roubar, nunca mais. Sua recompensa. Com certeza você mereceu. E vou acrescentar um pouco mais. Se Culho não fosse encontrada, eu teria que limpar a vergonha com meu próprio sangue.